Aí, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim por aqui tudo ótimo. E olha mais pacotinhos do Shopee. Então, pra gente não enrolar muito, não demorar muito, né, que eu sei que tem gente que não gosta, bora lá começar. Aqui comprinha da China, do Shopee, que aliás demorou bastante essa comprinha aqui. Mas chegou, é o que importa. Aqui comprinha de vendedor brasileiro. E essa caixona aqui, pesadona, também é do Shopee, gente, mas veio diferente, ó. Dessa vez, ó, a mesma etiqueta. Só que em vez de vir a logo da Shopee, ó, veio a logo da loja que vendeu lá do Shopee. Bem interessante, né? Que ficou um pouquinho diferente da Jubelos. Então, bora começar logo com essa, que essa caixona aqui é pesada. Bora começar com ela. Lembrando, é, não paguei taxa de despacho em nada. Que, aliás, essas brasileiras a gente já não paga, né? Mas naquela... É, que veio da China, não paguei. Também não paguei taxa nem nada, tá? Então, vamos começar. Já ia abrir, gente, ó. Essa caixinha aqui foi enviada dia 21 do 9, entregue dia 14 do 10. Levou 24 dias e eu paguei R$16,34. Veio bem embalada aqui, a caixinha veio bem reforçada com fita. Uma caixinha bem grossa, bem resistente. Ai! Vamos ver aqui dentro como é que o negócio tá. Como é que chegou? Olha, hum. vamos ver. Muito bem embalado. Já estou vendo. Ai, deixa eu tirar aqui de dentro. Mais nada na caixinha. Veio enrolado no, no jornal. Vamos ver aqui. aqui, aqui. Todas vieram aqui enroladas no papel jornal, tá, gente? É um kit. De cremes da Scala, minha filha gosta muito de usar, ela tem o cabelo cacheado, então eu tinha um cupomzinho lá, vi esse kit com um preço muito legal, o preço dele já estava barato, ele estava custando R$23,00 e alguma coisa, se eu não me engano, e eu ainda usei um cupom de desconto e saiu só por R$16,00, gente, pásmena em R$16,00, nesses três potões aqui de um quilo cada a minha filha gosta muito o cabelo dela se dá bastante com ele aí veio esse Scala Expert Potão do Amor ele é dois em um ele tanto é creme para pentear como creme hidratante para cabelos danificados, 18 elementos, revitalização dos sonhos e renovação completa dos fios. A vendedora teve todo um cuidado de passar a fita na tampa do pote para não derramar no caminho. ó, Tá de parabéns aí as jubelos. Embalou muito bem aqui, chegou tudo intacto, ó. Não tem nada, nada derramado. Então veio esse potão do amor, veio esse mais caixos, que também é creme para pentear e creme hidratante, ele também é dois em um e veio esse outro potão aqui divino potão que também é creme para pentear e creme hidratante você pode usar das duas formas todos vieram intactos então tá parabéns aí preço maravilhoso esses três potões aqui ó maravilhosos de creme de pentear então ó parabéns aí a loja tá de parabéns veio compra maravilhosa vamos ao nosso próximo pacote esse aqui é uma comprinha da China esse demorou bastante. Foi enviado no dia 5 de agosto, entregue dia 15 do 10. Levou 70 dias e eu paguei R$ 62,55. Veio nessa caixinha. É, quando eu fiz essa compra, eu até pedi para o vendedor, fui lá no chat, pedi que se ele pudesse enviar numa caixinha, eu ia ficar muito agradecida para diminuir o risco de danificar. Não sei se ele atendeu ao meu pedido. Ou se é porque é da prática dele mesmo embalar assim, mas eu fiquei super feliz quando eu vi, né? Ó. Vamos ver aqui. Veio enrolado também no plástico bolha, outro ponto positivo além da caixinha. Ó, não veio mais nada. Também veio no plástico bolha, gostei bastante da atenção do vendedor. Mas gente, mesmo assim, a caixinha chegou amassada. Olha isso aqui, gente. É um Funko, tá? Um Funko Pop da coleção do Harry Potter, e a Hermione. Olha que lindinha, gente. O vendedor teve todo um cuidado, tá, para tentar não amassar, porém, ó. Mas ainda bem que eu acho que não chegou a rasgar. Vou tentar dar um jeito aqui de desamassar, porque é um presente. Então, muito, muito lindinha. Gente, eu vou ficar devendo a vocês, tá? Não vou abrir, porque, como eu disse agora, é um presente e eu sou muito desastrada em abrir embalagens. Então, para não correr o risco de danificar mais ainda, não vou abrir, tá? Me desculpem, vou ficar devendo. Mas deixa eu ver se eu consigo mostrar de mais pertinho, ó. Muito bonitinha, ó. Linda, linda. Ó, tem todos esses personagens. Super indico a loja, a loja tentou ser bastante cuidadosa, apesar de que ainda danificou um pouquinho, mas eu tomara que eu consiga é, ajeitar, né? Essa pontinha para o presente não ficar feio. Então, tá de parabéns, chegou certinho. Paguei um preço muito bom, porque aqui no Brasil esses funcos são bastante carinhos, chega a ser o triplo do preço. Então, eu considero que foi uma ótima compra. Então, para quem gosta aí de comprar para revender, aparecer um cupomzinho daqueles bacana aí do Shopee, aproveita aí que eles são ótimos. Então, mais uma comprinha aí aprovada. Vamos ao nosso último pacotinho de vendedor brasileiro. Esse foi enviado dia 5 do 10, entregue dia 15 do 10. Paguei R$16,02 com uso de cupom e levou 10 dias. Ainda bem que as minhas compras agora do Brasil estão começando a andar mais rápido, porque eu tenho compra é, que está levando aí muito tempo para chegar, mesmo sendo aqui do Brasil. Tive compra de levar mais de dois meses de São Paulo para cá. Mais nada. Veio enrolado no plástico bolha. Olha, gente, veio uma cartinha. Olá, tudo bem? Meu nome é Karina e eu conferi, separei e preparei seu produto com muito carinho. Esperamos que você goste. Teve algum problema? Pode me chamar no WhatsApp. Vamos resolver o mais rápido possível. Olha, gente, que bem bacana, né? E isso aqui mostra que tem uma certa preocupação, né? Se vai chegar certinho, se não vai, para eles tentarem aí resolver. Então, tem as redes sociais deles aqui: é a Lute Presentes. E eu super indico sim, porque está aqui o meu pedido, ó. É um conjuntinho de forminha para fazer paletas, é que é aquele tipo um picolé, sabe gente, mas tem um recheiozinho dentro. Então, aqui já são os moldes prontos. O bom é porque ele já tem, é, vou mostrar aqui, ó, como ele já é próprio para fazer paleta, ó. Ele vem assim e ele já tem, ó, a forminha dentro você coloca aqui a parte do picolé e aí você já coloca essa forminha dentro, pra poder já congelar e deixar aquele espaçozinho lá dentro, reservado para você colocar o seu recheio, e aí depois você coloca aqui a tampinha e quando ficar pronto aí, só saborear a sua paleta aí, pelo menos aqui na minha cidade, gente, é um calorão sem tamanho então, é muito bem-vindo então, como elas custam bem caras não sei na cidade de vocês, mas aqui uma paleta dessa custa mais de 10 reais, então eu resolvi estar tá comprando aí as minhas para fazer em casa e super indico aí o vendedor. Paguei um preço bem bom com o um cupom e tá aqui, ó! Chegou certinho, intacto sem nenhum problema. Então, meus amores, era isso que eu tinha para mostrar pra vocês hoje. É hoje espero que vocês tenham gostado. Aí quem clicou, quem gostou, clica no gostei, se inscreve no canal aí para ajudar o canal a crescer. Compartilha esse vídeo para aquele seu amigo ou amiga que também gosta de comprinhas no Shopee. Lembrando, gente, que tem muitos vídeos aí de comprinhas, tá? Quem gostar desse conteúdo aí, ó, tem muito aí para o que assistir aí no canal, tá bom? Então, o um meu beijo. Muito obrigada, até a próxima e tchau. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Voltei aqui com mais esses três pacotinhos aqui para compartilhar com vocês. Graças a Deus, quase todo dia tá chegando o um pacotinho para mim, então eu já corro aqui para mostrar para vocês, tá? Então, não paguei taxa de despacho, também não paguei taxa. Gente, nunca, eu, eu, pelo menos eu nunca paguei taxa de despacho, tá? De nenhum produtinho desses da Shopee até hoje. E eu já tenho aí mais de 300 compras feitas. E nunca paguei até hoje, e nem taxa também, tá? Eu nunca paguei nada além do valor que eu pago no site e recebo aqui em casa. Então, bora começar. Shopee, vendedor brasileiro. São todas comprinhas de vendedor brasileiro, tá? Tem até coisinha repetida aqui que eu já mostrei em outros vídeos. Foi tão bom que eu fui lá e comprei de novo, gente. Então, bora começar. Esse primeiro pacotinho foi enviado dia 1 do 10, entregue dia 14 do 10. Eu paguei R$17,70 e levou 13 dias. Vamos aqui. Mais nada. Quem me acompanha aqui no canal viu em algum vídeo recente que eu mostrei esse mesmo carregador, tá, de pilha. Achei um preço muito bacana, consegui outro cupom. Como era um carregadorzinho pequeno, apenas de duas pilhas, eu resolvi comprar outro porque saiu mais barato para mim do que comprar o que vem quatro, né? Então saiu assim bem melhor. Então eu preferi comprar outro completo que vem as duas pilhas a. E saiu o outro, eu comprei mais barato ainda. Acho que eu paguei R$13,00 e um pouquinho no outro. Esse eu só paguei R$17,00. Mas mesmo assim, ainda saiu mais em conta para mim. Então, do jeito que eu falei, não tem luzinha que mostra que terminou a carga. Ele tem só uma luzinha que fica quando você liga ele na tomada. Você liga ele direto na tomada tomadinha padrão, ó. E carrega tanto a A, que é aquela pilha pequena comum, a AAA, que é a famosa palito, e a bateriazinha de 9 volts. Então, mais um carregadorzinho aqui de pilha. Para quebrar o nosso galho, né, gente? Porque ninguém merece estar comprando aí pilha direto, porque sai caro. Aqui o outro produtinho. Esse foi enviado dia 5 do 10, entregue dia 13 do 10. Eu paguei R$ 1,99. Levou oito dias, tá? Então, também é um produtinho aí que eu já mostrei. Mais nada. É uma capinha anti-impacto, tá? Para celular. Ele cabe em diversos tamanhos, eu acho que até tamanho, se eu não me engano, até seis polegadas ou mais. Ele tá entrando, ó. E adianta vocês que ela é bem bacana nessa questão aí de proteção, tá? Ela tem essa partezinha aqui que é bem rígidazinha, realmente ela protege. E eu super gostei, né? Pelo preço de R$ 1,99, então super valeu a pena. Então, ó, capinha, vou deixar uma fotinha aqui passando para vocês de como é que fica mais ou menos o celular com ele, tá? Então, eu super amei, tá super aprovada aí. mais uma comprinha aí VeneDon enviou super rápido tá também foi nessas promoções de um e noventa a gente todo dia um, um truque, tá, gente? Muita gente diz assim: ah, Luciana, eu não consigo comprar, porque quando eu entro já tá esgotado. Então, uma dica, gente, é o seguinte: abra o celular faltando uns dois, três minutinhos antes de começar a promoção, tá? E fica logo ali atualizando a página, atualizando a página, porque geralmente quando falta um minuto, a página já é atualizada. Aí você consegue pegar aquele produtinho. Então, tem que ser rápido. Outra dica: não junta muita coisa no carrinho, porque aí na hora que você for comprar. É, é capaz de muita coisa já ter esgotado. Então, o que você olhar, já joga no carrinho e já paga, ou então já gera o boleto. E depois você volta a olhar mais coisas. Priorize sempre aquilo que você quer primeiro, porque realmente, gente, as melhores coisas esgotam muito rápido. Então, essas são as diquinhas para vocês aí estarem conseguindo comprar aí o produtinho de vocês. Um, é entrar uns dois, três minutinhos antes do horário, porque ele sempre abre antes. E dois, jogou no carrinho, já finaliza a compra aí para não ter risco de esgotar, tá bom? Então, eu deixo essas duas diquinhas aí para vocês estarem conseguindo aí comprar os produtinhos baratos. Vamos ao nosso último pedido. Esse foi enviado dia 2 do 10, entregue dia 14 do 10, paguei R$ 7,23 e levou R$12,00. Dias, esse aqui o vendedor enviou numa caixinha, ó, com a declaração de conteúdo. Bem bacana quando o vendedor envia em uma caixinha, porque o produto realmente consegue, né? É, ficar um pouco melhor protegido, apesar que às vezes até a caixinha vem rasgada, mas diminui aí o risco, né? Vou abrir aqui. Então, gente, é isso, ó. Quando vocês virem alguma promoção, tá? Não deixem ali no carrinho muito tempo, não, porque o Shopee tem dessas gracinhas, tá? Você joga um pedido lá, e aí você vai procurar outra coisa, e quando você volta, de repente, o preço já tá três vezes maior, ou então o produto não tem mais. Então, quando você vê uma coisa, gostou, gera o um boleto, ou então paga com cartão, a sua forma de pagamento que você escolher, mas corre logo. Se tiver um cupom também, já usa logo, porque o cupom também esgota muito rápido. Então é isso. Ó, gente, o vendedor enviou com esses papéizinhos aqui para proteger, ó. melhor Apesar de ser um produto que não necessita tanto cuidado, mas mesmo assim ele teve um cuidado aí, então tá de parabéns a loja. Deixa eu ver qual foi a loja. SOS eletrônicos. Aí tá de parabéns a loja. Envia bem direitinho. Gente, ó, são pilhas recarregáveis no tamanho AAA. Como eu já comprei os dois carregadores, né? Que vieram a tamanho AA. É, eu não tinha a palito para estar tá carregando, então eu comprei a palito. Paguei super baratinho também, usando o cupom de desconto. Essa tem 2.700 mAh. E aí, para estar tá testando aí nesse carregador. Então, foi uma compra super bacana, paguei um preço bem legal. E super indico aí o vendedor, enviou super rápido, tá? Não tive problema algum com nenhum desses três vendedores brasileiros. Lembrando que eu vou deixar aqui no link da descrição do vídeo... O link de cada produtinho desse, tá? Se vocês quiserem ir lá. Então é isso, meus amores. Quem gostou aí, clica no gostei, se inscreve no canal aí pra estar tá ajudando o canal a crescer. Nós já somos mais de 5 mil inscritos. Meu muito obrigada a todos vocês. Não me abandonem, gente. Continue assistindo, que ainda tem muita coisa para chegar do Shopee, tá? Então, compartilha esse vídeo aí pra quem gosta desse tipo de conteúdo. Clica no, TV, no sininho de notificações para estar tá sempre recebendo em primeira mão o vídeo assim que for postado. O meu grande beijo, meus amores. Até a próxima e tchau!